Eu sou o professor Rodrigo Reis. Nós hoje iremos abordar com vocês o tema relações ecológicas. É um assunto extremamente importante dentro da ecologia, porque analisa as relações entre os seres vivos principalmente, e é algo que tem uma incidência muito grande em provas. Para darmos início à aula de relações ecológicas, é importante nós termos em mente alguns conceitos. Então, nessa hora, nós começaremos a falar com vocês sobre os conceitos básicos de relações ecológicas. Só que antes de falar desses conceitos propriamente ditos, nós teremos que abordar com vocês o conceito de ecologia. Todo mundo fala em ecologia, muitas das vezes é um conceito utilizado errado por muitos alunos, porque muitas vezes se referem à ecologia como natureza. Um exemplo fácil de você entender: as pessoas estão prejudicando a ecologia. Elas querem dizer que elas estão prejudicando a natureza. Então é importante entender que a ecologia é um ramo da biologia que se preocupa em estudar o quê? Estuda as relações dos seres vivos com o meio ambiente e as relações entre os seres vivos. Então, dentro desse conceito, nós podemos ver o seguinte: toda vez que nós estudamos uma relação do meio ambiente com os seres vivos, nós temos uma relação chamada de ecobiose. Então, ecobiose é qualquer relação entre os seres vivos e o meio ambiente. Quando nós temos relações entre os seres vivos, não importando se são da mesma ou de espécies diferentes, nós temos uma alelobiose. E essa alelobiose pode ser dividida em duas classificações. Nós temos as aloiobioses, que seriam relações entre indivíduos de espécies diferentes, e as cenobioses, que são relações entre indivíduos da mesma espécie. Outro conceito para abordarmos nessa hora é como nós vamos classificar essas relações ecológicas. Elas podem ser relações harmônicas ou positivas. Qual é a definição de uma relação harmônica ou positiva? É uma relação onde há benefício e nunca há prejuízo para uma das partes envolvidas. E é muito comum nós analisarmos as relações utilizando sinais. Então, numa relação harmônica, nós podemos encontrar um sinal de mais. Esse sinal de mais quer dizer o quê? Quer dizer que a parte envolvida, ela está tendo benefício, ela está tendo lucro com isso. Ou nós podemos encontrar o zero. Esse zero representa o quê? Esse zero quer dizer que é indiferente para essa análise. Não há benefício nem há prejuízo. E uma outra classificação que nós podemos dar às relações é que elas podem ser desarmônicas ou negativas, onde obrigatoriamente uma das partes envolvidas tem que ter prejuízo. Então, nessa relação, nós vamos observar o quê? Um sinal de menos. Então, esse sinal de menos, ele representa o quê? Ele representa prejuízo para essa parte que está envolvida nessa relação. Então, as relações podem ser harmônicas, onde não há prejuízo, e as relações podem ser desarmônicas, onde há um tipo de prejuízo. Então, nesse momento, nós podemos observar o seguinte: que essas relações, além de harmônicas e desarmônicas, elas podem ser intra ou interespecífica. Então, quando nós observamos o painel, nós vemos o seguinte: as relações harmônicas intraespecíficas. As duas principais seriam a sociedade e a colônia. Quando nós observamos as relações intraespecíficas desarmônicas, nós teríamos quem principalmente? A competição intraespecífica e o canibalismo. E quando nós abordamos as relações interespecíficas, nós vemos as interespecíficas harmônicas, que são aquelas que têm uma maior incidência em prova, que seria o mutualismo, a protocooperação e o comensalismo. E nós temos as relações desarmônicas interespecíficas, que seriam principalmente quem? O amensalismo, o esclavagismo ou escravismo, e nós temos também a predação e o parasitismo.